amigos do canal Uma Família Raiz, tudo bem com vocês? Esperamos que sim, que com você e sua família esteja tudo bem. Aqui com nós está uma bênção, graças a Deus, todos bem também. E como todos vocês sabem, estamos aqui na nossa cozinha, dentro da mata, nesse local maravilhoso. Vocês viram aí também que a gente já trouxe o nosso fogão caipira para cá. Então hoje é o dia da grande inauguração aqui, que a gente vai fazer, né? A primeira vez que a gente vai cozinhar aqui nesse fogão caipira. E de agora para frente, né, vai ser muitas e muitas vezes. Já agradecendo também por cada um de vocês que sempre está aqui com a gente, por cada comentário, pelo apoio sempre, pelo carinho que vocês aí têm por nossa família. Ficamos muito, muito felizes mesmo por vocês estarem aqui conosco todos os dias nos acompanhando. Então vamos ali, vou mostrar para vocês passo a passo o que a gente está fazendo aqui nesta manhã. Então, pessoal, já estamos aqui nesse local incrível, aqui já a entrada, ó. Estamos arrumando aqui, na semana eu vou organizar mais, vou deixar copo, muitas coisas aqui, né? Que eu trouxe hoje lá da casinha, mas eu já quero organizar para deixar aqui, para ficar mais fácil para a gente. O Toninho foi buscar lenha, ele deve estar chegando também. Nós estamos entrando aqui, ó. E aqui, pessoal, já está o fogão, ó. Mostramos para vocês aí nos vídeos anteriores. Olha, isso aqui é tudo de tijolinho, gente, ó. Um verniz, fica parecendo uma cerâmica, fica bem bonito. O seu Antônio já começou a colocar o fogo aqui, olha. Na primeira vez, aqui tá seu Antônio. Tudo jóia, seu Antônio? Fazendo fogo. E vamos fazer muitas coisas, gente. Tem esse local aqui também de colocar as panelas, ó. Ele é bem prático, muito, muito bom mesmo. Já tá a Maria também. Olá, Maria. Oi, gente. Bom dia. Tudo jóia? Tudo bem, graças a Deus. Estamos aqui para a inauguração do fogão, né? Não. Fazer... Agora vai sair coisa boa aí, hein? Vai. Nas semanas, né? Sempre vamos fazendo alguma coisinha aí, né? Sim, com certeza. Vai ser bom demais. Bem prático, bem útil, né? Bem útil. E agora a gente faz tudo em pezinho, né? É. Que antes era baixado, né? Daquele jeito a gente já gostava, né? De cozinhar. Isso. Agora ficou melhor. Muito bom. Tá vindo a Nazinha com mais lenha, ó. Pai tá dizendo que não presta lenha aquela coisa. Mas, Cláudia, vai esquentando. Não, mas vai esquentando. Ih, jogou a lenha no mais fora. Diz que não presta lenha. Faz fumaça. Desligou, João. Diz só faz fumaça a lenha que vai entrar. Aí, aqui tá a Dona Nazinha. Bom dia, Dona Nazinha. Bom dia, Cláudia. Tudo bem? Tudo jóia com a senhora? Tá tudo bem. Agora ficou melhor ainda. Estamos aqui fazendo fogo, né? Isso. Acho que o pai tem razão mesmo. A mãe já começou a fumaçar a lenha que a mãe trouxe. Olha aí, ó. Isso é mesmo. Vamos fazer um franguinho caipira hoje, né, Dona Nazinha? É. Bom demais. É verdade. Saúde. E Toninho tá chegando ali, ó, já, como fica contente, gente. Essa aí é boa. Toninho chegou com lenha. Beleza. Beleza, rapaz, é. Beleza, você quer ler mais eu, ué? Trouxe lenha, Joab, ó. Ixi, Joab, olha o tanto de lenha. Vamos descarregar agora, né? Vamos descarregar a lenha, gente, ó. Tiramos a lenha, pessoal. Agora o Toninho tá varrendo a carroceria do carro, ó. Só poeira. Tirando a poeira. Aqui que é poeira, meu. Olá, Toninho. Bom dia. Olá, bom dia. Tudo bem, meu povo? Tranquilo. Como é que você tá? Beleza, bom demais. Trouxe a lenha aí. Aí o carro fica cheio de casca de lenha, né? Já dá pra cozinhar na semana, né, Toninho? Dá pra cozinhar. Lá tem muita lenha. É. Lenha doidado lá. A hora dessa aí, eu vou aproveitar o ataque que eu venho. Eu vou tirar logo uma... dessa cheinha, já deixa aí, quando a gente pega tá pronto, né? Bem mais prático, né? E aos pouquinhos aqui a gente vai organizando, quando a gente vir já tá tudo aqui, né? É, já tá tudo pronto aí. Aí já fica muito bom. Panela. Isso. A gente tá voltando de novo, né? A gente tinha parado aqui, tinha levado tudo pra lá, né? Pra casinha amarela. Agora a gente retorna de novo, vai trazendo tudo pra cá, quando vier já tá tudo aqui já. Isso. Só traz... Aí só traz o que for fazer mesmo. Só for fazer mesmo, os temperos, a carne, né? As coisas e... Isso mesmo. Aí, né? É verdade. O fogãozão aí tá aí, né? Tá. Então preparei ele agora. Agora esse bicho tá da hora, hein? Ficou bom, né? Ficou ótimo. Ficou bom, né? É bem quente, né? Seu Antônio gostou do fogão. Gostou? Primeira vez. Não tem visto ainda, não? Não. Viu hoje? Bom demais. Aí nós botamos, Toninho, ó, enquanto você tava fora, eu e a Maria, ó. Botamos aquela mesa que tava ali, aqui, ó.
Para ficar mais perto do fogão? Mais perto do fogão para auxiliar as panelas. Isso. Né? Aí as outra mesa lá, olha, gente. É, ficou bom. Ficou bom demais. Só um endebulhado. Aí essas panelas, essas caixas, nós vamos organizando aí na semana. É isso aí, tá no fogão do Gilberto lá embaixo. Foi. Olha onde a gente botou, quase dentro do córrego, ó. É. Olha aí, Gilberto. Fogão do Gilberto. Você fogão aí, Gilberto. Você disse que se arrumar essa mulher aí, ia pegar esse fogão aí para fazer comida para ela aí, ó. Tá aí o fogão, ó. Eu deixei ali guardadinho para você, tá? Né, Jovem? Chamei para vir? Chamei para vir na inauguração. E ele, Toninho? Gilberto, ele ficou pensando. Parece que ele quase vinha, aí depois falou, não, vou ficar em casa mesmo por aqui. Ali já tá o João também, ó. Olá, João. Oi. Tudo jóia? Muito bom. Lá o Nazinho ali. Oi. Eu não sei que ele faz uma perua, hein? É isso. Pronto. Gilberto disse que quer comer uma perua. Uma perua? É. Só fala daquela perua que você matou lá na... Abateu lá na Paraíba. Lembra da perua? Lembro. Você comeu ela? Depois daquele dia, dificilmente ele não vem aí para falar naquela perua. O desejo dele é comer uma perua. Uma perua. Ele quer comer uma perua. Agora que ele disse, nunca comeu perua nem perua assim, matada assim, os bichão assim. Vamos ter que arrumar uma perua para fazer pro Gilberto. Onde é que nós arruma? Rapaz, nós arruma por aí, né? Nessas pecuárias aí, algum lugar aí, a gente arruma, né? Isso aqui também quando eu... Quando tiver com galinha já pronta aí, eu vou criar uns piruzinhos. Comprar uns dois casal de peru e soltar aí para eles fazerem aquele negócio. Fazer aquele, pelo menos fazer barulho, né? Isso aí pode... Pode soltar, tem né? Espaço aí, né? É, pode soltar. Um casalzão pode... de peru pra zoar, a gente vai subir aí e fazer aquela zoada dele. Pode comprar outro casal de ganso também, né? Mais um casal de ganso, joga aí dentro, que aí é grande, aí pode ir comprando e jogando aí dentro. Aí o Gilberto vai ver, peru e peru, pertinho dele. É verdade. É. Então vamos lá, né, Toninho? Bora lá. O ganzão já tá todo vapor, gente? Agora vamos começar. Tá da hora aí, meu filho. Olha só. Que começar. Maravilha aí, ó. Ixi, bom demais. Bom demais. A gente fica contente, né? Aí é só cozinhar agora. É verdade. Muito, muito bom. Até as comidas de algumas comidas para os porcos dá para fazer aí, ó. Dá, sim. Se quiser cozinhar abóbora, banda crua, batata doce, tá tendo muito ali, né? Que tá tendo muito aquelas umas menores que a gente não cozinha, só as grandes. Pode trazer também, fazer uma paneladona, cozinhar e jogar para eles. Isso. É, economiza gás, né? Isso, economiza gás. Achou bom, Jovem? Fogão? Aham. Gostou? Gostou, pai? E aqui, pessoal, já tá o feijãozinho, ó. Já catei ele. Então, vamos colocar o feijão no fogo. Primeira panela, pessoal, olha. Já coloquei o feijãozinho, ó. O nosso fogão caipira. E hoje tá ventando, olha. Tá um vento tão maravilhoso. Tá bem fresquinho aqui dentro. O seu Antônio tá ali observando. A dona Nazinha ali, pessoal, tá arrumando a batata, ó. A gente colocar também ali no fogo. Batata doce. E eu já tô aqui arrumando os temperos do frango, gente. Nosso frango caipira, ó. Eu abati ele lá na casinha, já... Tratei, né? Arrumei, já escaldei também para ficar mais fácil. Aqui já tem alho, tem cebola, ali tem pimentão. E aqui tá todos os temperos que eu uso. O Nazinho vai botando a batata agora, ó. Aí é bom, não é? Aí, gente, Joabe, mas seu Antônio, ó. Balançando na rede. Tudo jóia, Joabe? Olha aí, pessoal, ó. A cebola já tá... Dando uma fritada. Começou a esquentar aqui agora, ó. Tá bem quente o fogo, mas hoje tá ventando bastante. Acho por isso que tá demorando mais também de esquentar as panelas. Mas o primeiro passo aí, ó, tá bom demais. Todos os temperos que eu vou usar já tá aqui, ó. Aqui tá o sal com alho, aí tem, ó, pimenta, cominho, coentro, tá tudinho. Aqui o açafrão. Esse vai ser os temperinhos que eu vou usar aqui para temperar nossa galinha. E todos os temperos, pessoal, tá tudo misturado aí, ó. E agora eu só vou colocar a galinha para dar uma leve fritada, depois colocar para cozinhar. E olha esse limãozinho, pessoal, ó. Já é do nosso pomar, limão normal mesmo, sempre a gente colher aquele limão imperial, né, com aquele pequenininho. É os frutos, né? Muito bom. Suco de limão. Eu gosto bastante. A panela começou a pegar pressão, gente, ó. Aqui já tá o franguinho caipira, ó. Já tem um tempinho que ele tá aí, vou dar mais outra mexida e colocar um pouquinho de água pra colocar, pra começar a cozinhar. E aqui, pessoal, já tá a batata, ó. Tá todo vapor aí também, ó. E mais uns dois minutinhos tá pronto. Nosso frango, feijão.
Toninho vai armar outra rede ali, ó. Trouxemos umas cadeiras também. Aí, é bom que vai ficar três redes, não é? Isso, aí fica quatro redes. Aí fica só o ouro, hein? E agora, pessoal, enquanto as panelas tá ali no fogo, né? Estou cortando aqui a abóbora, ó. Tem um pedaço aqui ainda. Já tem um pouquinho cortado aqui, ó. A abobrinha cai bem com tudo, né, Maria? Ah, é bom, né, Cláudia? Ixi. E principalmente quando a gente pega umas dessas bem docinhas, gente, não é? Gente, é gostoso demais. É muito bom, gente. Com caldinho de galinha. Eita. É só o ouro. E Toninho, Maria, mas seu Antônio, ó. Tá tão ali tudo, na, né, luta da rede ali, ó. Já tentou colocar de um jeito e hoje não deu certo. É as nossas aventuras, né, Cláudia? É. Fica pra sempre marcado, né? É. É bom demais. É, gente, muito bom. E Toninho armou a rede, pessoal. Olha aí, ó. Mas deu muito certo, não, né, Toninho? Rapaz, ela andou com essa rede pra todo lado aqui. Ali ficou alto demais, ficou esticado demais. E essa aqui agora, o pezinho de ave não aguenta que é fino, ó. É. O pezinho de ave. Aí tem que mudar esse lugar aí pra outro canto, ó. Pra outro lugar. Fica a boca, fica deitado, né? É, tá aí, bem, ó, no chão. Tá. Se cair, não machuca mais. Não, aqui a boca já tá no chão, não tem por demais, né? Ela é um bom lugar pra ela, né, pai? É. Andando assim ali. Seu Antônio já tá procurando outro lá atrás, ó. Olha aí, ó. O Joab já carregou, ó, o caminhãozinho. Outro lugar pra rede, viu, gente? E esse lugar aqui é bom, né, Toninho? É o terceiro. Peraí, tá. deixa eu ver. Cuidado, Joab. A ave não vem porque é baixo, pai. Peraí, pai. Peraí, já. Opa. Aí, Toninho. Ficou até bom. Tem que amarrar mais alto. Mais um pouquinho mais alto, pai. Ixi, gente. Passou, né? E é bom que essas árvores aqui, elas são flexíveis, né, Toninho? É. Elas... É. Porque é fininha, elas ficam balançando. É. Tem que subir mais um pouquinho. Pra... Isso. Aí dá certinho. Pessoal, e olha que maravilha, ó. As batatas granfinas já ficou prontinha, ó. As batatas bem sequinhas. Muito, muito boa, ó. Bom demais, hein? E agora, pessoal, ó, passando o arroz. Feijão já tirei aqui. E o franguinho eu vou tirar aqui também, que já deve estar bom. Outro teste, Tony? Deu certo ou não? Não, não deu não. Aqui agora só faz meio perigoso fazer esse buraco aqui, ó. Quase caindo no córrego. Quase caindo no córrego aí agora. Já é a quarta vez, agora vamos para a quinta vez, né, pai? E aí, pessoal, nosso almoço tá pronto, ó. Galinha caipira, prontinha, batata doce, melancia. Tem um refri. Aqui já tem o arroz, uma salada de alface com tomate, abóbora e um feijãozinho. Bora almoçar, meu povo! Vamos almoçar. Bora lá, meu filho. E a rede, deu certo agora, Toninho? Deu certo, agora que eu vou ali, viu? Toninho já tá almoçando aí também, né, Toninho? Pegando o almoço. Sim, meus amigos, estamos aqui, já estamos almoçando, eu e meu pai, já coloco uma comida aqui, ó, bom demais, sim, maravilhoso. Tá bem bonito, seu Antônio. Bastar as aves aqui, né? Isso. Uma espiada boa, né? Deu. Passou um vídeo ruim aqui agora, foi, galera? Foi, gente. Passou um furacão aqui agora, gente, que parecia que ia levar nós com... Eu pensei que ia levar a mesa com tudo. Saí correndo pra pegar Joab. Tem os lugares vindo de munho, é... Pois é, que trouxe. Cheinho, ó. Isso. Pessoal, e tá assim, ó, o fogão, depois da gente ter preparado o almoço, tá só nas brasas, ó. Já tá o João almoçando ali. Tá seu Antônio, dona Nazinha. Aqui já tá Joab, ó. Bom, Joab? Bom, é, ali tá papai. E a Maria também tá colocando o almoço dela ali agora, ó. Aqui, gente. Almoço caipira. Coisa boa, hein, Paulo? Aí, muito bom. Maravilha. Meu almoço também, gente, ó. Depois a gente vem e pega mais um pouquinho, né? Mas é muito bom. Olha aí, pessoal, olha aí na porta aqui da nossa cozinha, ó, os cocazinhos, ó, acostumaram mesmo. Estamos lá na casinha, eles estão. Estamos aqui, eles vêm pra cá também. Coloquei até um arrozinho pra eles fazem a festa.